Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou aproveitar que eu estive aqui na casa do Jairo e vou contar um pouco sobre a história do Arcan, que é um American Bully, né, Jairo? Sim, American Bully. Que ele faz algo que ninguém espera, né? O Arcan, ele faz show dog. O que é show dog? São truques que a maioria das vezes quem faz é cachorro como Border Collie, é poodle, malinois, cães ágil, cão rápido. Gira, rápido, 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 rápido. Parou. Em pé, Arcan. Vambora, vamos. Em pé. Olá, meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vou aproveitar que eu estive aqui na casa do Jairo e vou contar um pouco sobre a história do Arcan, que é um American Bully, né, Jairo? Sim, é um American Bully. Que ele faz algo que ninguém espera, né? Que você treina ele. O que, que o Arcan é hoje? Sim, o Arcan é um cachorro da raça American Bully, só que é o stand, que ele é um alto, né? Um pouco alto, mas não larga de representar a raça, é um animal baixo, forte. O Arcan, ele faz show dog. O que, que é show dog? São truques que a maioria das vezes quem faz é cachorro como Border Collie, é poodle, malinois, cães ágil, cão rápido. Como eu gosto de coisas complicadas, que é difícil para trabalhar, então eu fiz show dog com o Arcan. O Arcan, ele já está fazendo 5 anos, ele já apresentou em vários lugares, televisão, show, eventos, competições, shopping, programas com crianças, eventos no geral. Era o meu primeiro evento lá na minha loja mesmo, foi um evento solidário. Você esteve lá com ele, fez apresentação. Sim, fizemos uma apresentação. Tinha um pessoal da Protetor dos Animais, estavam com os animais lá. Então o Arcan é bastante famoso. É um animal difícil para fazer show dog? Sim. Que é pelo menos da anatomia dele, é um animal que não dá para fazer muitos comandos. Mas como eu voltei a dizer, eu gosto de coisas com dificuldades. E o Arcan é um exemplo da raça que pode fazer. Não há dificuldade quando há um bom treino, há uma persistência e principalmente carinho. Show, então você consegue fazer tudo isso. Bora me mostrar um pouco disso? Vamos lá então, Macan. Olá pessoal do canal, tudo jóia? Eu vou fazer uma apresentação do Arcan, como eu tinha dito antes, com a apresentação do Arcan. É um American Bully, é stand, um cachorro pesado, mas dá para fazer um show dog. Basta ter a persistência de trabalho com o animal. Arcan, vamos lá trabalhar? Vamos, Arcan, vamos. Vamos e gira, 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 rápido, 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 rápido. Parou, outro lado, outro lado, outro lado, outro lado, outro lado. Parou, senta, espera. Passa, vamos, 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 passa. Passa, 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 Arcan. Vamos, Arcan, mais a outra. Numa perna só, Arcan, vamos. Numa perna, numa perna. Vamos, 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 numa perna, numa perna, numa perna, numa perna, numa perna. Na outra perna, Arcan. Na outra perna. Vamos, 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 vamos. Nas duas pernas, Arcan, vamos. Nas duas, vamos, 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 vamos. No meio, no meio. Senta. Senta. Bonito, Arcan. Bonito. Muito bom, Arcan. Vamos, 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 vamos. Vamos, Arcan. Vamos. Passou aqui. Passou aqui, passou, passou. Passou aqui, passou aqui. Vamos, Arcan. Rola. Rola, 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 rola. Rola, vamos, rola. Rola, Arcan. Vamos, vamos. Rola, Arcan. Vamos, Arcan. Rola, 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 Arcan. Vamos, cara. Vamos, Arcan. Rola, rola, cara. Vamos, vamos, vamos. Vamos, Arcan. Vamos, vamos. Vamos, Arcan. Vamos, vamos, vamos. Vamos, Arcan. Vamos, vamos, vamos. Vamos, Arcan. Vamos, vamos, mais uma. Mais uma. Muito bom. Passou. Pessoal, eu tenho que parar um pouco. Parece que o Arcan machucou. Eu acho que machucou a perna direito. Vamos lá, mostra meu. Machucado, Arcan. Vamos, machucado. Machucado. Vamos, machucado. Machucado, Arcan. Vamos, vamos, vamos. Vamos, vamos, vamos. Passou. Senta. Arcan. Bonita, Arcan. Vamos. Em pé. Em pé, vamos. Em pé. Em pé, Arcan. Vambora, vamos. Em pé. Vamos. Vamos, em pé. Vamos, vamos. Vamos. Vamos, vamos para trás, vamos, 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 mais um pouco, vamos, Arcan, isso, muito bom, aqui, Arcan, Arcan, senta, fica, Arcan, polícia, polícia, rapaz, mão na parede, mão na parede, fica, fica, tá liberado, rapaz, tá liberado, rapaz. Parou, senta. Bonito. Vamos aqui. Vamos. Senta. Bonito. Bonito. Vamos, vamos, vamos. Bonito. Bonito.
Bonito. Então, Jara, essa apresentação que você fez agora é o show dog. Sim, isso é um show dog. Nem todos os cães fazem isso. Para o animal que faz, ele tem que ter uma aptidão de comida ou de brinquedo. Então, o cara tem uma vez um cachorro que quer fazer show dog. Às vezes não dá para fazer tantos comandos, mas dá para fazer uma parte. Mas isso é a especialização desse animal em si. Mesmo tendo toda a dificuldade da anatomia dele, ser um American Bull, ter dificuldade, pesado, baixo, né? Mas ele consegue fazer, exercer bem os exercícios. Pô, legal. E é com ele que você já foi em muitos eventos e ele foi ganhador de alguma premiação já. Sim, também? Ele já participou em vários shoppings da cidade, sendo na TV Tocantins, jornais, colônias de férias com criança, evento Game Dog. Ele sempre é uma atração onde que chega. Obrigado, viu, pela oportunidade. Obrigado por mostrar um pouco da tua casa aí, do teu cotidiano. E vamos fazer uma pose para a despedida da foto, né? Acá, bonito, vamos fazer na foto. Vamos, bonito. Vamos, bonito. Bonito. É isso aí, bonito. Olha lá pra câmera lá. Olha lá. Joia lá. Muito bom.